Aleluias, glória a Deus. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida, a sua família, a sua casa. Pastora Jossanete, a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus, família Pão da Vida, ovelhinhas amadas do nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus venha abençoar o nosso dia, em nome de Jesus. E você vai compartilhando. Vai compartilhando nas suas redes sociais, deixando seu joinha e levando a palavra de Deus ao alcance de pessoas que precisam do nosso Deus. Deixe também seu pedido de oração, que no final nós vamos estar orando também por vocês, em nome de Jesus. Muito bem, amados, e se inscreva também aqui no canal e recomende esse canal a outras pessoas. Nós vamos falar hoje sobre força. E vamos citar um exemplo muito forte, talvez não, com certeza o mais forte, que é o exemplo de Jesus Cristo. Verdade. Ninguém na história da Bíblia foi tão perseguido como Jesus foi perseguido. Tentaram matá-lo desde que ele nasceu, muito novo, teve que fugir para o Egito. Em meio a toda essa luta que Jesus passou, Jesus sempre buscou em Deus forças para vencer os desafios e os obstáculos da vida. Aleluia. Jesus sempre teve aqueles momentos só Ele e o Pai. Jesus gostava muito de ficar sós com o Pai, orar a Deus, pedir a Deus a direção. Isso fazia parte da sua vida. Ele chegou a dizer que o que mais lhe agradava era falar com o Pai, era estar com o Pai. E nós precisamos ser esses imitadores de Jesus que nos momentos difíceis da vida nos refugiamos nele. Nós sabemos que a cada manhã essa mensagem ela vai encontrar pessoas passando pelos mais diversos problemas na vida. E não há solução sem Jesus Cristo. Por que que Jesus buscava o Pai? A minha comida e a minha bebida é fazer a vontade do meu Pai. É porque ele sabia que era a única forma de ele encontrar paz e vencer as dificuldades era com o apoio do Pai. E nós vamos trazer uma palavra para o seu coração nesta manhã. Porque a verdadeira força não vem do ser humano. O ser humano é fraco, é frágil. Ele pode nos apoiar, pode orar, pode nos aconselhar, ele pode muitas coisas. Mas ele não tem o poder para nos sustentar como Deus nos sustenta com a sua destra de justiça. É Deus que nos dá essa força. Veja o que o apóstolo Paulo falou em Filipenses 4:13. Tudo posso naquele que me fortalece. Ele estava dizendo, tudo eu posso naquele que me fortalece. Paulo foi um homem muito perseguido também. E ele disse que não teria medo de nada, porque Deus estava com ele. Tudo ele podia naquele que o fortalecia. Nós vemos, por exemplo, no livro dos Salmos, os salmistas salmodiando e dizendo que Deus era para eles um forte refúgio, uma fortaleza, alguém em quem eu busco ajuda. Olha aqui o salmista no Salmo 27, versículo 1. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei temor? O Senhor é o meu forte refúgio. De quem terei medo? Ele está dizendo, se Deus é o meu refúgio, se Ele é a minha fortaleza, eu vou temer a quem? Nós precisamos receber de Deus uma palavra de incentivo para enfrentarmos as lutas da vida. São tantas, muitas e muitas e muitas lutas. E às vezes buscamos ajuda onde até encontramos, mas não é uma ajuda suficiente para suprir tudo aquilo que estamos precisando e para nos dar segurança. Imagine o povo de Deus no deserto, buscando refúgio onde não havia nada. O deserto é areia. As únicas árvores que existem são árvores secas, sem folhas, sem sombra. E foi no deserto que Moisés falou para o povo, em Deuteronômio 31:6. Sejam fortes e corajosos. Não tenha medo, nem fique apavorado por causa delas. Pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês. Nunca o deixará. Nunca os abandonará. Deus vai à nossa frente, vencendo as correntes, quebrando os cadeados, nos dando vitória, porque sem Ele nada somos, nem nada podemos fazer. Verdade, nosso socorro e fortaleza. Você está passando lutas?
Não é só você, não. Às vezes as lutas são tão grandes que as pessoas chegam a pensar que somente elas estão enfrentando isso. Ah, ninguém mais está passando por isso. Na verdade, existem outras pessoas, milhares delas, passando por lutas muito piores do que estas que você está enfrentando. A diferença é que às vezes a pessoa enfrenta uma luta maior do que a sua, mas digamos que ela se sai melhor diante daquela luta, por quê? Porque ela caminha com Deus. Ela caminha confiando em Deus. Olha o profeta Isaías, que foi um profeta também muito perseguido, mas que tinha uma missão de Deus para cumprir. Talvez, quando nós decidirmos fazermos a obra de Deus, Deus vai fazer a obra dele no nosso coração. Aleluia. Isaías 41:10. Por isso não tema, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. E eu fortalecerei e o ajudarei, e eu segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Deus está dizendo: eu te segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Ele faz questão de dizer que a mão direita dele é vitoriosa. Aleluia. E Jesus, em Mateus 11:28, veja o que ele disse: venham a mim todos que estão cansados, sobrecarregados, e eu darei descanso a vocês. Jesus aqui está chamando as pessoas que estão cansadas. Cansadas de quê? Cansadas de sofrer, cansadas de tanta luta, cansadas de tantas coisas que estão buscando. Porque às vezes nós reclamamos de Deus por determinadas coisas que estão nos acontecendo, mas essas coisas que estão acontecendo têm a permissividade de Deus. Verdade. Não é que Deus lhe trouxe isso, é que Deus permitiu que acontecesse para nos aperfeiçoar e para que o poder dele fosse manifesto em nossas vidas. Olha o que o apóstolo Paulo escreveu em 2 Coríntios 12, versículos 9 e 10. Mas ele me disse: minha graça é suficiente a você. Aleluia. Pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Aleluia. Por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco, é que sou forte. Aqui o apóstolo Aleluia. Paulo estava pedindo a Jesus Cristo que tirasse dele um espinho na carne. E Jesus disse: não, foi eu que permiti. Para que você não se ensoberbeça, para que você não se sinta maior do que os outros, para que você não se ache autossuficiente, fui eu que permiti. Isso aqui é eu trabalhando na sua vida, era o que Deus estava dizendo. Aleluia. Porque quando você se faz fraco, aí você será forte. Era Deus dizendo assim: Paulo, a minha graça te basta. O meu poder, ele vai se aperfeiçoar na tua fraqueza. Ele estava dizendo para ele: Paulo, não fique pensando você que você é alguma coisa. Você só é algo se for na minha direção. Quando você caminhar debaixo das minhas ordens, fazer aquilo que agrada ao meu coração. Porque o meu poder se aperfeiçoa quando você está fraco. Aleluia. Porque quando você está fraco, é que você reconhece que o forte sou eu. Era Deus Aleluia. Dizendo isso para ele. Enquanto você achar que você é o forte, que você pode resolver, que você pode solucionar, não vai acontecer absolutamente nada. Mas na hora que você perceber que o forte aqui sou eu, então eu vou fazer a obra na sua vida. Linda essa passagem bíblica. Muito bonita para todos nós, porque é uma passagem bíblica em que Deus nos mostra que Ele é que é o forte. Ele é o forte que nos faz fortes, quando nós reconhecemos a fortaleza dEle. Vamos orar agora, vamos entregar nas mãos de Deus esse momento maravilhoso. Vamos pedir a Deus pelas nossas vidas, pelas nossas famílias. Então, Igreja Santa, ore conosco agora, dizendo para Deus assim: Pai Santo, Deus amado, Deus querido, Tu és soberano, Tu és grande. Nós sabemos que o Teu poder se aperfeiçoa na nossa fraqueza, Deus. Nós sabemos, Pai, que precisamos, Deus, reconhecermos a nossa fraqueza, para que a Tua fortaleza se aperfeiçoe em cada um de nós. Ah, Deus, como queremos ouvir a Tua voz.
sentir a Tua presença. Sim, Senhor. E saber, Paizinho querido, Deus amado, que sem o Senhor nada nós somos. Senhor, fortalece o Teu povo. Abençoa os Teus filhos e filhas que estão participando aqui, Deus, orando conosco. Aqui, Senhor, nesta hora da manhã ou em qualquer outra hora. Porque a Tua mão poderosa é que nos sustenta e nós sabemos disso. É Tua mão santa, Tua mão poderosa. O Senhor mesmo disse que nos sustenta com a Sua destra de justiça. E nós queremos pedir, meu Paizinho, que o Senhor faça isso por nós. Nos sustenta com a Sua destra de justiça. Muda, Senhor, o que está em nossos pensamentos, no nosso coração. Nos aperfeiçoa a cada dia através, Deus, da Tua santa palavra, do Teu Santo Espírito. Não nos deixe caminhar, Senhor, guiados pelo nosso coração, pois ele é falho, é enganoso. Nos guia pelo Teu coração e nos mostra os caminhos a serem seguidos. Cura, Pai, a todos que sofrem, Senhor. Doenças das mais diversas, enfermidades no corpo, na alma. Chega, Deus, com a Tua mão poderosa e determina, Senhor, que esse povo seja curado, Teu povo. Seja cheio do Teu Santo Espírito. Sim, Senhor. E que tudo, Deus, seja para a glória do Teu nome. Os nossos olhos, Paizinho, estão postos em Ti. E é por isso que nós pedimos, Pai, que o Senhor olhe para nós com um olhar de misericórdia. Que o Senhor chegue com providências no meio da nossa família, da nossa casa, abrindo as portas de emprego, abençoando o Teu povo em todas as áreas. Oh, Paizinho querido, Deus amado, abençoa, meu Pai, poderosamente a cada um dos irmãos e irmãs que nos ajuda com seus dízimos e ofertas para fazer a Tua obra. Esses filhos e filhas que o Senhor tem, que nos ajuda, Senhor, de uma maneira tão tremenda e poderosa. Sim. Estende a Tua mão santa sobre as suas vidas e realiza o milagre da multiplicação. Pai, abençoando-os em tudo que eles fizerem na vida. Porque Tu sabes, Deus, o quanto o Teu povo busca a Tua presença. O quanto o Teu povo é importante para Ti. Obrigado, Pai, pelo Teu olhar misericordioso e pela Tua bondade, que é infinita. Abençoa os que têm votos e propósitos. Abençoa os que desejam. Abençoa aí todos que oram por esta obra. Compartilham, se inscrevem neste canal. Abençoa a todos. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Pai. Amém, Jesus. Glória a Deus. Queridos amados, bom dia, Pai do Senhor. A gente se encontra daqui a pouco no culto do lar. Vamos aqui fazer o nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Deus abençoe poderosamente. Fica na paz do Senhor Jesus e um dia abençoado. Inscreva-se no canal e compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. Ajude o canal a crescer. Beijo no coração. Oh. Muito obrigado. Fique na paz.